E aí, clã, Sheldon aqui de novo. Hoje a gente tá voltando com Death's Gambit, joguinho de plataforma 2D aí com elementos de RPG. Lembra muito Dark Souls, é um jogo que pune. Hoje a gente vai fazer o seguinte: a gente vai voltar um pouquinho, mostrar pra vocês aqui o porquê, né? Abrindo aqui o inventário e vendo o Diário dos Imortais, vocês podem ver que a gente pulou três imortais, eles estão lá pra trás. Então a gente tá indo lá pra área da Fênix. E a gente atravessou, né, a área da Fênix. Tinha uma área lá de gelo. Acho que aqui já tá bom. Beleza. Vamos lá. A gente tá no lugar correto. Tem aquela área grandona com mercadinho, escambau. Tem aquele bicho ali pulando ali no fundo, que até agora eu não sei o que ele faz. Vocês podem ver que a gente tá forte pra caramba. Aqui é possível chegar ali. Deixa pra lá, nem queria mesmo. Mas é possível, é possível. O próprio arqueiro se mata, né, com a explosão da flecha dele. É um negócio que eu não consigo entender. Pena cristalizada. Tá aí a Fênix dormindo, a gente já derrotou a alma dela. Vamos continuar. Aqui a gente vai salvar. Já vamos começar a área. Essa área aqui tem uns bichos pesadão. Opa, tem bastante armadilhas ali no chão. Dá bastante. Opa! Dá bastante alma, né? Três pancadas normalmente você estuna o adversário. Tem um negócio. Parece um berrante. Tá bem destacado, hein? Vamos descer. Nossa. Aí é, brincou, hein? A quantidade, quantidade de coisa no chão, tem que ficar sempre prestando atenção com a armadilha nessa área. Olha só. Que coisa mais bonita. Nossa, que pancada, hein? É, apesar de serem bastante fortes, eles são lentos, mas muito lento. Será que já é chefe? As áreas são pequenas desse jogo. Dá pra subir nível. Só com a força que nosso esquema é esse aí, força. Um cara ali na gaiola. Tá, beleza. Esses dois aí estão presos e a gente tem que achar uma chave pra eles salvar eles. Tá, tem um monte de chave.
Um suquinho, apesar de ser uma pena. Rapaz. Não sei nem como a gente está vivo, mas não posso nem reclamar. Ok, mais um pedacinho conquistado. Tem aqui um, parece um ritual aqui no fundo. Essa outra saída. Não adianta nada eu ficar matando esses bichos. Daqui a pouco eu vou voltar pra essa área. Interessante. Vamos subir aqui essa escadinha nova. Esse golem de gelo não é de nada. A gente vê ali que é tem um buraco nesse cara, então. Na escada não, na ponte. Ah não, esse cara. Toda vez esse cara. Bichão xarope. Tinha que ter um backstep, né? Chegamos aí na parte de cima. Chefe, certeza que é chefe e a gente tá com zero penas. Mas já morremos algumas vezes no caverna. A gente tomou aí um pouco de desleixo, né? Só se manter mais ou menos aqui no meio. Tá bem ele. Tá, agora ele não avisa que ele vai cair. Oh, o que, que é isso? Gostei bastante dessa fase dele. Mortal derrotado. A animação é muito boa. Feito. Ponto de talento. O que, que é esse cara aqui? Desamarrar. Ah, meus ossos. Give me a moment to recover. Find me back at sanctuary. Vamos ver se tem algum save. Chave de Amarok aí, ó, que a gente precisava. Talvez se a gente cair aqui. Mais uma pena. Olha só onde a gente está. Agora a gente pode salvar aqueles bárbaros. Beleza, salvamos eles. Antes de abrir as portas. Mate os inimigos. Lança ativados. Pedra anímica. Ainda não sei para que serve, viu?
A ideia aqui é tentar derrotar esse bicho aqui sem gastar as penas. E aí a gente pode abrir esse baú e imortalitar. Nossa, tanto trampo por isso aqui. Perfeito. Esse negócio aqui também, ó. Eu nem sei o que a gente pegou. E é só isso aqui? Consegui uma brisa, baúzinha. Pena medicinal, vamos ver a diferença dessa pena medicinal. O que a gente tem agora? 290 de vida? 300... Ah, não vi vantagem, viu? Fiz o esquema assim, já caí aqui, ó. Isso. Tome de caerne. Nossa, que inferno. A gente morreu? Cadê? O que aconteceu? Ah, cena da praia. Olha só que legal, tudo vai bonito. Olha só que beleza. Que bela praia, hein? Ó, musiquinha havaiana. É, agora sim. É disso que se trata essa praia. Só os capirotos aí no meio do sangue. Bizonhão mesmo. Aqui, ó. Eu acho que aqui tem uma área que a gente não explorou. É, estava certo. Aqui, olha, tem outro tomo aqui. Aí a gente conseguiu os dois tomes. E a gente já pode encerrar o vídeo, né? Então fica assim, a gente vai encerrando por aqui. Tá feita mais uma área, agora a gente vai para a esquerda. É, tentamos explorar ao máximo essa área. Não é muito, não são muito grandes as áreas, né? Não são muito complexas de ser explorada. Opa. E, então eu acho que aí pelo número de diários que contém aqui, dá para ter uma noção mais ou menos quantos episódios mais vão ter essa série. Acho que mais 5 episódios a gente conclui essa série. Se vocês estão gostando, deixe seu like, se inscreva no canal, dá uma olhadinha nos nossos vídeos, vê se tem algo que agrada, ative o sininho se quiser ser notificado. Deixa um comentário aí pra gente, a gente sempre gosta de estar lendo, né? Será que a gente se perdeu? Será que a gente esqueceu alguma coisa? E fica assim. É, até o próximo vídeo, ó. Viva a amizade!